Olá, tudo bem com vocês? Hoje eu vou estar gravando para vocês essa solinha aqui. As meninas estão pedindo bastante para eu estar ensinando um modelo mais simples, porque os meus sapatinhos que eu tenho gravado, algumas estão tendo dificuldades, achando um pouco complicado, um pouco difícil. Então, eu resolvi fazer uma série para iniciantes, aonde eu vou estar começando pela solinha. Aqui eu trouxe duas solinhas. Essa daqui eu fiz com a linha Charme e essa daqui eu fiz com a linha Anne, tá? É a mesma coisa, o mesmo tanto de pontos. A única diferença é que a linha Charme, ela é um pouco mais grossa, então eu coloquei menos correntinhas aqui no começo do que a Anne. A Anne já é mais fininha, então você vai precisar de colocar mais correntinhas aqui. Mas no decorrer do vídeo eu vou estar ensinando, mostrando para vocês, explicando melhor. Então vamos começar por essa daqui com a linha Charme. Você vai usar aí a linha Charme e agulha 1.75, da cor da preferência de vocês. Vamos iniciar com 14 correntinhas. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Marca as 14 e sobe mais 3 correntinhas. Volta aqui na 14ª e faz um ponto alto no mesmo lugar e mais um ponto alto no mesmo lugar. Segue trabalhando pontos altos até a última correntinha. Até aqui na última correntinha você vai fazer pontos altos. Chegando aqui na última correntinha, você vai fazer 8 pontos altos juntos no mesmo lugar. 2, 3, 4. 5, 6, 7, 8. Feito aqui 8 pontos altos juntos no mesmo lugar, você vai voltar fazendo ponto alto sobre ponto alto até a primeira correntinha do início da carreira. Ponto alto sobre ponto alto até a primeira correntinha aqui do início da carreira. Chegando aqui na primeira correntinha, aonde você fez 3 pontos altos juntos no mesmo lugar, que é as 3 correntinhas para subir, mais 2 pontos altos juntos no mesmo lugar. Aqui nesse mesmo lugar, nessa mesma correntinha, você vai colocar mais 3 pontos altos juntos. Um, dois, três. Fecha com ponto baixíssimo na terceira correntinha. E está pronta a primeira carreira da solinha. Aqui na parte de trás você vai ficar com 6 pontos altos e na parte da frente, aqui aonde vira na curvinha aqui do pezinho da solinha, você vai ficar com 8 pontos altos. Por que que eu coloquei menos pontos aqui? Para parte de trás do calcanhar da solinha, ela dá uma afinada, ela vai ficar um pouquinho mais fina que na frente.
Então, na parte de trás fica com 6 pontos altos e na parte da frente, 8 pontos altos. Você vai subir 3 correntinhas. No próximo ponto, você vai fazer o primeiro aumento. E são 2 pontos altos juntos no mesmo lugar. No próximo, mais um aumento. 2 pontos altos juntos no mesmo lugar. E vai seguir agora fazendo ponto alto sobre ponto alto até ali no primeiro ponto dos 8 que foi feito aqui na carreira anterior. Então, segue fazendo pontos altos sobre cada ponto da carreira de base. Chegando aqui no primeiro dos 8 pontos altos que foi feito na carreira anterior, você vai fazer agora 8 aumentos, que são 2 pontos altos juntos sobre cada ponto da carreira de base. Então, segue trabalhando 8 aumentos aqui nessa carreira. Fazendo 2 pontos altos juntos sobre cada ponto na carreira de base. Vão totalizar 16 pontos altos. Terminando aqui de fazer os aumentos, você volta e conta para ver se tem 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Volta fazendo ponto alto sobre ponto alto até chegar ali no primeiro dos 6 que foi feito na carreira anterior. Chegando aqui no primeiro ponto dos 6 que foi feito na carreira anterior, você vai fazer um aumento no próximo, um aumento mais um aumento. Foram feitos aqui 3 aumentos. Na onde você subiu as 3 correntinhas, você vai colocar mais um ponto. Com os 2 aumentos que foram feitos no início da carreira, mais esses 4 aqui, são 6 aumentos. Fecha com ponto baixíssimo na terceira correntinha. Confere se tem 6 aumentos. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Está pronto a segunda carreira da sua linha. Agora, nós vamos fazer uma carreira em meio ponto alto. Você vai subir 2 correntinhas, dá uma laçada na agulha. No próximo ponto, você vai colocar 2 meio pontos juntos. E agora nós vamos fazer aumentos a cada 2 pontos, somente aqui na parte de trás e na parte da frente. Então você sobe 2 correntinhas, no próximo ponto vai fazer 2 meio pontos altos juntos. No próximo você vai fazer um meio ponto, no próximo um meio ponto. E no próximo, 2 meio pontos juntos.
Agora você vai seguir fazendo meio ponto alto sobre cada ponto da carreira de base até chegar ali no primeiro dos 8 aumentos. Lembrando que essa carreira vai ser trabalhada toda em meio ponto. Chegando aqui no primeiro dos 8 aumentos, você vai fazer 2 meio pontos junto, um aumento. No próximo, você vai fazer 1 meio ponto. No próximo, 1 meio ponto. No próximo, 2 meio ponto, junto no mesmo lugar. No próximo, 1 meio ponto. No próximo, 1 meio ponto. No próximo, 2 meio pontos juntos. No próximo, 1 meio ponto. No próximo, 1 meio ponto. No próximo, 2 meio pontos juntos. No próximo, 1 meio ponto. No próximo, 1 meio ponto. No próximo, 2 meio pontos juntos. No próximo, 1 meio ponto. No próximo, 1 meio ponto. E no último ponto aqui dos aumentos, você vai fazer 2 meio pontos juntos. Certo? Você seguiu fazendo 2 meio pontos juntos e 2 meio pontos normais. 2 meio pontos juntos e 2 meio pontos normais em todos os aumentos aqui da sua linha na parte da frente. Agora você segue fazendo meio ponto. Até chegar no primeiro dos 6 aumentos da carreira anterior. Meio ponto sobre cada ponto da carreira de base. Chegando aqui no primeiro aumento dos 6 da carreira anterior, você vai fazer 2 meio pontos junto. No próximo, meio ponto. No próximo, meio ponto. No próximo, 2 meio pontos juntos. No próximo, meio ponto. No próximo, meio ponto, no próximo, 2 meio pontos juntos. Fecha com ponto baixíssimo na segunda correntinha e já pode arrematar. Deixa eu medir aqui. Ficamos com 9 centímetros de solinha. Então, aqui tá pronto a solinha com a linha Charme. Ela ficou com 9 centímetros de sola. Lembrando que a gente começou com 14 correntinhas iniciais. Agora eu vou fazer a solinha com a linha Anne, tá? O processo é o mesmo. Só que eu vou estar fazendo, mostrando para vocês, para não ficar dúvidas.
Eu não sei se eu falei aqui o número da agulha. Eu uso agulha 1.75 tanto para linha Charme como para linha Anne. Se o teu ponto é mais apertadinho, você pode usar até agulha até 2 milímetros. Se o seu ponto já é um ponto mais frouxo, mais largo, você pode usar agulha 1,5. Vai depender muito da tensão do teu ponto, tá? Então vamos lá, eu vou fazer de novo a solinha, só que agora com a linha Anne. Na outra solinha, que foi feito com a linha Charme, nós começamos com 14 correntinhas. Essa daqui, nós vamos fazer 17 correntinhas. Feito 17 correntinhas, marca e sobe mais 3. Laçada na agulha, na 14ª, na 17ª correntinha, você vai fazer um ponto alto, mais um ponto alto junto no mesmo lugar. Segue fazendo pontos altos até a última correntinha. Chegando aqui na última correntinha, vamos fazer 8 pontos altos juntos no mesmo lugar. Três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Feito 8 pontos altos juntos no mesmo lugar, volta fazendo ponto alto sobre ponto alto até a primeira correntinha da carreira, aonde foi feito 3 pontos altos juntos. Já vai fazendo, já vai escondendo esse fio aqui do início da carreira. Ponto alto sobre ponto alto. Chegando aqui na primeira correntinha do início da carreira, você vai fazer mais 3 pontos altos juntos no mesmo lugar. Três pontos altos com mais 3 que foi feito no início da carreira. As três correntinhas que sobe a gente já conta como ponto alto. Então, são 6 pontos altos juntos no mesmo lugar. Fecha com ponto baixíssimo na terceira correntinha. Lembrando que são 6 pontos altos na parte de trás e 8 pontos altos na parte da frente. Sobe 3 correntinhas. No próximo ponto, você vai fazer 2 pontos altos juntos no mesmo lugar. E no próximo, 2 pontos altos juntos no mesmo lugar. Fizemos aqui 2 aumentos. Segue fazendo ponto alto sobre ponto alto até o primeiro ponto dos 8 que foi feito na carreira anterior.
Chegando aqui no primeiro ponto alto dos oito que foram feitos na carreira anterior, vamos começar os aumentos na parte da frente da sua linha, que serão oito aumentos, dois pontos altos juntos no mesmo lugar, repetindo essa sequência de dois pontos altos juntos por oito vezes. Feito aqui os oito pontos altos juntos no mesmo lugar, desculpa, feitos os oito aumentos, que são dois pontos altos juntos no mesmo lugar, você vai seguir fazendo ponto alto sobre ponto alto até o primeiro dos seis pontos que foram feitos na carreira anterior. Chegando aqui no primeiro dos seis pontos altos que foram feitos na carreira anterior, nós vamos fazer agora um aumento. No próximo, mais um aumento. No próximo, mais um aumento. Fizemos três aumentos. Aonde subimos as três correntinhas, você coloca mais um ponto alto, que vai ser mais um aumento. Com os dois que foram feitos no início da carreira, nós temos seis aumentos. Fecha com ponto baixíssimo na terceira correntinha. E agora nós vamos subir fazendo meio ponto alto. Duas correntinhas. No próximo ponto, você vai fazer dois meio pontos altos juntos. No próximo, você vai fazer um ponto, meio ponto alto. E no próximo, meio ponto alto. No próximo ponto, dois meio ponto alto junto. Então, subimos duas correntinhas, dois meio ponto alto junto no mesmo lugar, dois meio ponto alto, mais dois meio ponto alto juntos no mesmo lugar. Segue agora fazendo meio ponto alto sobre cada ponto da carreira de base, até chegar no primeiro ponto dos aumentos da carreira anterior. Chegando aqui no primeiro ponto do primeiro aumento da carreira anterior, você vai fazer dois meio ponto alto junto no mesmo lugar,
No próximo ponto, meio ponto. No próximo, meio ponto. No próximo, dois meio pontos juntos. No próximo, meio ponto. No próximo, meio ponto. No próximo, dois meio ponto junto. No próximo, meio ponto. No próximo, meio ponto. No próximo, dois meio pontos juntos. No próximo, meio ponto. No próximo, meio ponto. No próximo, dois meio pontos juntos. No próximo, meio ponto. No próximo, meio ponto. Chegamos aqui no último ponto dos aumentos da carreira anterior, onde vai ser feito dois meio pontos juntos. Segue fazendo meio ponto até o primeiro ponto dos seis aumentos que foram feitos na carreira anterior. Chegando aqui no primeiro ponto dos seis aumentos da carreira anterior, você vai fazer dois meio pontos altos juntos. No próximo, meio ponto. No próximo, meio ponto. No próximo, dois meio pontos altos juntos. No próximo, meio ponto. No próximo, meio ponto. Sobrou um ponto aqui, você vai fazer dois meio pontos altos juntos. Fecha com ponto baixíssimo na segunda correntinha. Está pronta a solinha com a linha Anne. Então, tá aqui. Nós fizemos uma solinha com a linha Charme e uma solinha com a linha Anne. A única diferença é que só aumenta aqui da linha Charme para a linha Anne, você aqui na Charme você começa com 14 correntinhas e com a linha Anne você começa com 17 correntinhas. Então é isso, meninas, como eu falei no começo do vídeo, essa aqui é uma solinha para iniciantes. Tá? Então, treina bastante essa solinha. Espero que tenha ficado bem claro para vocês, que vocês consigam acompanhar, porque algumas meninas não estão conseguindo acompanhar os meus vídeos, mas eu peço paciência para vocês, tá? Porque eu não sou professora, eu não sei assim, não tenho técnicas para ensinar, eu sou artesã como vocês e tento passar da melhor forma possível. O que eu sei, tá? Então, fica ligada aí no canal, que na próxima aula eu vou estar mostrando para vocês como que faz uma botinha usando essa solinha aqui. Essa solinha padrão, você vai poder fazer qualquer sapatinho. Não vai interferir, a forma da solinha não vai interferir no modelo dos sapatinhos, gente, tá? Então, se você já é acostumada a fazer outro tipo de solinha, você pode estar utilizando para qualquer sapatinho ou botinha. Ela não interfere no desenvolver do trabalho, tá bom? Então, se ficou alguma dúvida, deixa aí nos comentários que eu vou estar fazendo o possível para estar respondendo a cada uma de vocês.